você está ouvindo agora. 13 minutos para as 11 horas, a gente volta com uma notícia daquelas que a gente não gosta de dar. A gente acaba de saber que a gente perdemos um companheiro do Orestes, meu colega de faculdade, companheiro do Cristiano Silva. Ricardo Vidarte faleceu em instantes, um ataque fulminante, uma parada cardíaca. E tentaram reanimar, não conseguiram reanimar o Vidarte, 58 anos, um cronista esportivo com larga participação em diferentes veículos, inclusive aqui na Guaíba. Fui colega do Vidarte na Pontifícia Universidade Católica, na Famecos. Cristiano, não tem muito o que dizer numa hora dessa, mas a gente perde uma grande figura, um narrador intenso, um apresentador de TV, né? E aquele cara que tava... grande repórter. É, não, e aquele cara que tava sempre cara, levantando o astral da gente. Ei, vamos lá! O Cadão. Eu tava no Beira-Rio ontem. Que coisa, né, cara? E foi quando surgiu o Projeto Pampa, em 1999, a primeira viagem que eu fiz cruzando Mampituba foi com o Ricardo Vidarte para Campinas para fazer um jogo Grêmio Ponte Preta. E o Ricardo Vidarte, experiente que era, foi repórter durante muitos anos aqui da Guaíba, setorista do Grêmio. Isso. Ele sempre dando dicas e orientações aos mais jovens. Eu busquei muita orientação com o Vidarte. E olha, Felipe, eu tô pasmo com essa notícia. O Vidarte foi no Mundial agora com o Grêmio, lá em Abu Dhabi, tava em Guayaquil nos jogos finais do Grêmio na Libertadores. Um pique, o Vidarte tinha um pique danado, cara, sempre com aquela, ele chegava, líder máximo. Sim, exatamente, é. E impressionante, cara, impressionante essa notícia, impactante. E ele tinha um filho, o Arthur. Cara, não sei o que dizer, meu. A última vez que eu vi o Vidarte, faz uns 15 dias, eu estava no shopping com a minha esposa, estávamos almoçando, e ele me abanou e disse assim: não comes muito, hein? Olha o infarto que te deu. Olha o problema que te deu no coração. Eu digo: fica tranquilo, Vidarte. O Vidarte, quando eu comecei aqui, o Vidarte era um repórter fantástico, maravilhoso, vibrante, espetacular. Ele dizia para mim: Orestes, eu quero ser narrador. Ele andava pelos corredores aqui narrando jogos fictícios na cabeça dele. Não, quando eu fui para Pampa, ele já estava com o narrador. E daí depois o Paulo Salles: vamos dar uma chance pro cara ser narrador. Fofão. Muito bom, narrador, uma voz maravilhosa, vibrante. Pô, que coisa de louco, cara. O mundo é assim, é uma tristeza enorme, cara. Não, é um negócio que nos impacta a todos. Eu comentei agora, durante o intervalo, e até por isso a gente colocou um intervalo mais longo, né? Liguei pro Nando, o Nando também tá abalado, porque também foram colegas, né, de trabalho, não? E o Ricardo passou por praticamente todas as emissoras. Isso. Né? E uma figura que onde ele ia construir amizades, né? Onde ele ia construir amizades, é uma figura... Aquele cara alto astral que chega num local e tu já vibra junto com ele, né? Impressionante isso, né, cara? Líder máximo! Líder! Exatamente, aquele grito com a voz tonitruante, né? E não tinha ruim pro Vidarte. Não tinha. Eu lembro que em Guayaquil ele não tinha credencial, deu problema na credencial. Viajei muito com o Vidarte. Ele conseguiu desdobrar os caras lá no Equador de uma maneira que ele ficou no melhor local... Uhum. Do que tinha mesmo o Vidarte. Ele, cara. Tô lembrando agora que o Grêmio tá em Assunção. Eu tive um jogo com o Vidarte em Assunção, com o Grêmio mesmo. O cara é maravilhoso, mano. Uma viagem espetacular, muitas viagens. Eu não sei, mas eu acho que de Rádio Guaíba o Vidarte deve trabalhar aqui uns 15 anos. É, por aí. Muito tempo. Cara, impressionante, Felipe. Não, estamos todos nós chocados com a notícia. É o tipo de notícia que a gente não gosta de dar. É o tipo de notícia que a gente não gosta. Inesperado, né? Inesperado. Não, em 58 anos, eu estive com o Vidarte a semana passada. E ele não aparentava ter 58, ele aparentava ter bem menos. Não, ele ainda estava brincando comigo. Ele disse: qual é a tua idade? Eu, 52, porque a gente foi contemporâneo de PUC, né? 8. Entrou o Carlos Guimarães agora aqui perguntando a idade, né? 58. É. E a gente foi contemporâneo de PUC, ele assim... Mas eu não sou mais velho que tu, eu tô melhor de aparência que tu. Então. O Vidarte, ele teve um susto, que ele, o apelido dele era Fofão aqui na época da Guaíba. Isso, Fofão. E deu um susto ali, não sei se não foi um AVC não, um problema no coração também. E ele entrou pra um regime... Não, e tava fininho. Eu encontrei ele no shopping, magrinho. Magrinho. Bom...
A gente não gostaria de dar essa informação ao longo da nossa programação. O Cristiano, o Orestes, Carlos Guimarães, Nando Gross, com relatos, né, a respeito da passagem deles com o Vidarte. A minha foi a melhor possível na PUC, né, onde fomos companheiros de Pontifícia Universidade Católica, na FAMECUS. E nesse caso também a gente vai, ao longo da nossa programação, informar velório, sepultamento, yes, porque realmente a notícia nos pegou de surpresa.